Os ninhos de pássaros mais incríveis do mundo. Número 1. Tecelão social. O ninho dessa ave encontrada na África não é apenas um ninho, mas uma cidade inteira, porque eles constroem o ninho juntos, e mais de 400 pássaros podem viver ali. Esse ninho é extremamente forte e consegue ser fresco por dentro no verão. Nem mesmo leopardos perdem a chance de descansar nesses ninhos. Número 2. Pássaro alfaiate. Você deve ter adivinhado pelo nome que ele não constrói ninho, mas o costura. Primeiro de tudo, essa ave pega uma fibra e faz um buraco na folha com o seu bico em forma de agulha. Então ele retira a fibra do buraco e costura a folha. Voilá, o ninho está pronto.